Fred, relembrando aí, o Alexandre Almeida, ele teria sido sequestrado, a casa dele teve imóveis roubados, o carro dele levado e posteriormente foi encontrada uma ossada identificada como sendo a do Alexandre. O carro dele que tinha sido roubado acabou sendo encontrado pela polícia militar na cidade de Brasabrantes. E para chegar até o carro, foi a partir de uma denúncia de uma briga de casal. Quem conta mais detalhes pra gente aqui é o Major Fábio. Boa noite, Major. Boa noite. Foi a população ali, os moradores em Brasabrantes, reclamaram para a polícia que estava vendo uma briga sem sonhar que ali estaria um carro roubado num crime tão grave. Exatamente. Essa situação teve desfecho na cidade de Brasabrantes após a denúncia de uma briga de casal que tinha perdurado pela noite toda, já incomodando os vizinhos. Então a polícia militar, ao averiguar essa situação, visualizou o veículo. E como já tinha posse aí de informações de que esse veículo subtraído nesse crime bárbaro poderia estar nessa região de Umas, Goianira, Brasabrantes, então ligou uma situação a outra e ao puxar a placa nos nossos sistemas, constatou que de fato era o veículo caráter geral que havia sido subtraído nesse latrocínio e estava em posse dessas pessoas nessa casa. Eles seriam os receptadores, compraram um carro roubado. Se compraram, a gente ainda não sabe, mas a gente sabe que estava na posse deles, né? Então, só de estar na posse de um veículo envolvido em crime, já são considerados receptadores. E eles já têm passagem? Foi, a gente encontrou um casal nessa residência, uma mulher de 20 anos, grávida de 5 meses, e posteriormente aí localizamos o Amásio dela, um rapaz. Ambos tinham passagem pela polícia, ela por tráfico de drogas e ele por posse ilegal de arma de fogo. Agora, um trabalho muito importante, porque a partir da localização desse carro, a polícia agora tem mais instrumentos aí para trabalhar, para elucidar esse caso da morte do Alexandre. Sim, então logo a gente tomou conhecimento do paradeiro desse veículo, começamos a trocar informações com a delegacia encarregada do caso na cidade de Anápolis. Então, segundo os investigadores, podem ter informações muito importantes para terminar aí o desfecho desse caso.